Uma carne suculenta assim é de dar água na boca. Mas um dos principais itens do churrasco encareceu a lista de compras. É o carvão vegetal. O Rafael é um dos proprietários de uma churrascaria em Porto Alegre. Aqui são usados cerca de 70 quilos de carvão por dia. A gente não tem alternativa, né? Daqui a pouco tu poderia estar utilizando, de repente, um preparo no forno ou alguma coisa com lenha, mas também já muda todo o sabor, toda a tradição que a gente tem. 87 anos já a casa, não tem como alterar o produto agora. A carne deve assar na brasa e por isso consome mais carvão. O Rafael até tenta negociar com os fornecedores e comprar com antecedência, mas... O carvão ele é um produto que ele é bastante volumoso, então comprar em quantidade às vezes acaba atrapalhando o nosso estoque. A gente compra ele conforme vai terminando, né, pela demanda. Um levantamento feito pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul apontou que o preço da embalagem de 3 quilos saltou de R$ 11,36 em dezembro de 2021 para R$ 18,67 em 2022. Um dos motivos é o aumento do diesel para o transporte e o valor do papel usado na embalagem. Falta da matéria-prima, que é a lenha, né? Então, no inverno aí deu bastante problema no inverno foi muito pesado, né? Muita chuva. E antes disso, também foi o petróleo que subiu muito, o óleo diesel, tá? O saco de carvão de 3 quilos custa, em média, R$ 20 aqui em Porto Alegre. A nossa equipe pesquisou em 5 locais em diferentes bairros da capital. O mais caro saiu por R$ 23,00. Já o mais barato, R$ 14,00. Mas o preço do churrasco do gaúcho não ficou mais caro somente pelo carvão. A inflação da carne na região metropolitana da capital foi a segunda mais alta do país em 2022. A variação da carne foi de 6,1%, ficando atrás apenas do Recife, de acordo com dados do IBGE. Além de pesquisar o preço, nesta casa de carnes tem quem procure alternativas ao carvão. Nós temos percebido que o pessoal antes que nem perguntava preço de carvão, agora já tem feito inclusive pesquisa de mercado. E uma boa parte tem migrado para as outras opções, que no caso é a lenha, né? Que no nosso caso aqui na loja nós temos lenha tanto de acácia quanto de laranjeira. Mesmo com a alta, a tendência é de redução no preço do carvão em 2023. A gente buscou muito carvão em Minas Gerais, carvão de eucalipto lá, né? Então foi uma saída que teve, porque não ia ter carvão que chega para... Não teria carvão suficiente para o churrasco que faziam por aqui. Enquanto que dá para buscar alguma coisa lá, daria para manter o preço aqui. Então, é isso que consegue então controlar. E se tu não tiver mercadoria, não consegue controlar, né, o preço.